Uma quantidade impressionante de informação que a gente nem sabe processar, nem sabe trabalhar, não sabe como viver, não sabe como usar de forma correta, eu, você, ninguém. A gente tá, basicamente passa boa parte do nosso tempo fazendo e observando isso, voa tanta informação sobre a nossa mente, tanta coisa que a gente não consegue fazer mais nada. E às vezes, isso não pode dizer modernidade, quanto isso é bom, quanto isso nos facilita. Então, cara, nunca se teve tanta informação fácil, acessível na frente da gente. Tudo que você quiser fazer tem de sobra. Você vai num site, aí tem 1 bilhão de cursos sobre programação, outro monte de cursos sobre o que você quiser, medicina, sobre espiritualidade e tal. O problema é que muito disso se perdeu a força de tentar conseguir. Hoje em dia, a gente acaba querendo superficializar ou facilitar, usa o chat GPT para responder as coisas prontas, ou até para fazer as técnicas. Até as técnicas são feitas hoje, claro, tem os áudios, sempre existiram, mas tudo é voltado a alguma coisa eletrônica, e eu sou super de TI, eu não estou sendo hipócrita aqui, tá? Eu sou assim também. E a gente perdeu a simplicidade de sentir como que as coisas deveriam ser, a coisa raiz. Eu me lembro, e essas pessoas estão desencarnando, essas pessoas antigas que faziam a espiritualidade raiz estão indo embora. Uma nova geração está chegando e essa geração não sabe mais o que é nada disso. Tudo é voltado à informação, tudo é voltado à quantidade de situação. É uma quantidade incrível. Cara, não gostei desse, vou para o outro. Não, esse. Aí eu não gosto desse autor, vou para o outro. Não gosto desse cara aqui, não gosto dessa técnica. Né? Esse aqui não é bom, aquele é bom. Então a gente começa a ter tanta opção. Tem um lado bom, mas a gente perde a dedicação. Quando a gente começa a estudar espiritualidade, principalmente quando nessa numa fase antes da internet, por exemplo, você não tinha muita opção. Você pegava uma técnica. Era você fazendo esforço com você mesmo. Você passava um tempão ali, velho, no quarto, fazendo técnica, meditando, tentando entender. Tinha paciência, não tinha muito onde buscar resposta. Então, às vezes, você tentava achar de alguma forma um livro antigo. E isso tudo fazia com que a gente entrasse em contato muito forte com a gente. Você entrava no quarto e fazia experiência. Hoje em dia a gente está com ansiedade, não consegue dormir, às vezes não tem o que. Vai para a internet. Então, todo o tempo que nos sobra, se é que sobra algum, é pouco para a gente entrar em contato com a gente, é pouco para sentir essa questão espiritual. E a gente perdeu a simplicidade eu acho, eu tenho sentido cada vez mais isso, da sensibilidade. Às vezes é preciso desligar tudo, faltar luz, para a gente perceber o quanto nós estamos dependentes. O quanto a gente não consegue mais ficar com a gente. É muito estranho isso. Desliga tudo e fala, e agora? O que que eu vou fazer? É que nem você pegar um celular, por exemplo, apesar de ser um equipamento interessante mesmo sem internet, e sem internet você olha para ele e fala, me resta fazer o que com ele? Ver as horas ou ver os jogos offline que eu tenho aqui? Ou no máximo fazer uma ligação, né?